meninas, tudo bem com vocês? Hoje eu vim falar um pouquinho pra vocês sobre os looks com saia midi e como eu faço pra usar esse modelo, esse comprimento, sem parecer que eu sou muito baixinha. Eu tive a ideia de fazer esse vídeo depois da quantidade de pessoas que me conhecem pessoalmente, depois que só veem fotos e ficam tipo de cara de como eu sou baixinha. Como eu uso muita saia midi, eu posto muito saia midi no Instagram, no blog, eu resolvi dar dicas de como eu faço, tá, gente? Eu não sou formada em moda nem nada, mas como eu faço pra aparecer ser um pouco mais alta usando esse comprimento que é um pouco complicado, misterioso e muita gente tem medo de usar. Então vamos lá? E a primeira dica básica que eu sempre estou atenta pra usar comprimentos midi é sempre estar com o peito do pé à mostra. Sim, gente, isso faz uma grande diferença. O peito do pé, que é aquela parte de cima dos pés, quando ela fica à mostra, ela dá a impressão de que a sua silhueta é mais alongada, de que suas pernas são maiores. Seja um salto agulha, seja um salto plataforma, seja um salto grosso, estar com o peito do pé à mostra sempre me ajuda a aparecer um pouco mais alto. Também ajuda muito a dar uma alongada na silhueta. Não significa que não pode ter estampa. Sim, pode ter estampa, pode ser colorido, pode ser florido, pode ser com poá, pode ser várias estampas, pode sim usar estampas, desde que a cor predominante da estampa você use outra peça com a mesma cor. Por exemplo, se a saia é toda estampada, mas ela tem um fundo branco, use uma blusa de fundo branco. Ou se for tons escuros, use também tons escuros na blusa, na saia e no sapato. E a dúvida que muita gente tem é se pode usar com cinto, se não quebra, né? Se não quebra a silhueta. Claro, dá uma quebrada sim, mas se você usar ele mais ou menos no tom da estampa, mais ou menos no tom da peça, não vai quebrar muito e com certeza dá pra você incrementar mais naquele acessório. Diferente da roupa, se eu não quiser ficar tudo combinandinho. A minha dica, que é o que eu uso, é tentar ao máximo marcar a cintura. Inclusive, eu queria propor um teste pra vocês. Pegue o mesmo look com uma saia, coloque ela cintura alta e coloque ela na cintura baixa. Faça o teste e eu te falo que com a cintura alta dá a impressão de que você é um pouco mais alta e mostra um pouco mais as pernas também. Dá pra usar cinto diferente? Dá pra usar. Dá pra usar cores diferentes de acessórios? Dá pra usar, desde que você esteja com a cintura bem marcada. Porque eu acho que a saia, quando ela está bem justa, ela chama mais atenção ainda pra sua estatura, em vez de das saias rodadas, que elas parecem que elas dispersam um pouco da atenção. Então, quando a saia é justa, eu procuro usar o sapato mais delicado possível. O mesmo vale para saias muito encorpadas, de tecido muito grosso, e saias de tecido com tule. Porque essas saias já são muito volumosas, então você tem que tirar o máximo do volume dos pés para que fique bem delicado. Gostado das dicas. Se você tem alguma dúvida de usar algum estilo de roupa, algum estilo de peça que você vê que eu uso bastante, que dá certo em mim, e você quiser saber como usa, deixe um comentário aqui no blog, deixe um comentário aqui no canal, quer dizer, né, Fernanda, você está no canal, deixa lá no blog também, deixa nas redes sociais, me segue lá, arroba blog Papo Rosa, e no Snapchat Fefe Medeiros. Um beijo pra vocês, tchau, tchau, até a próxima.